Olá, meus cinéfilos elementares, o Cine Quinto, que fala dos seus filmes favoritos, sem frescura, sem correção política e sem lacração, vai dar uma pequena pausa na programação. Mas não se preocupe, porque em breve voltaremos com os lançamentos, os clássicos, as histórias inesquecíveis e muito mais na segunda temporada do Cine Quinto. Cine Quinto 2024, em breve, nos canais do Quinto Elemento.